Uma dupla de assaltantes não conseguiu êxito na ação de ontem na Zona Sul de Teresina. Os rapazes até conseguiram render os trabalhadores de um posto de combustíveis, mas não contavam que no local estava um sargento da Polícia Militar. Na troca de tiros, uma mulher acabou sendo baleada. Era por volta de 6h30 da noite, horário de grande movimentação no local, como mostram essas imagens feitas com aparelhos de celular. A dupla havia passado muito tempo em um restaurante ao lado, esperando a hora de agir. Foi quando um prestador de serviço chegou ao escritório do posto de combustíveis que um dos suspeitos aproveitou para entrar junto. Foi esse o funcionário obrigado a entregar o dinheiro, enquanto o outro suspeito dava suporte do lado de fora. Eu estava lá dentro do escritório, aí o rapaz chegou para instalar um antivírus, o meliante lá já estava de oi, né? Aí quando o rapaz entrou para instalar o antivírus, ele acompanhou e já foi abordando já, apontando a arma e dizendo que era um assalto e pedindo para botar todo o dinheiro dentro da mochila. Uma viatura da Rony passava pela Avenida Barão de Castelo Branco e foi acionada. Os suspeitos tentavam fugir em uma motocicleta quando foram confrontados. Sem perceber que o posto de combustíveis era alvo de criminosos, a esposa de um dos frentistas saía de carro com a filha de apenas 8 anos de idade. Quando deu uma ré, acabou batendo nesse outro veículo e, ao descer, percebeu que havia sido atingida por um disparo. Então, tal que na hora que a gente foi saber a filha dela, meu filho, teve alguma coisa e tudo? Não. Aí foi na hora que ela desceu, aí sentiu que pegou o tiro não, e estava esquentando já o tiro. Ela estava consciente? Estava consciente. Mas depois ela começou já, devido ao desespero, né? Na hora que veio o sangue, né? O tiro atingiu o tórax e o abdômen de Jaqueline Lucas Martinelli, de 32 anos de idade. A vítima foi submetida a uma cirurgia no Hospital de Urgência de Teresina. A bala que atingiu a mulher teria pego antes no capacete de um dos dois presos. E segundo a versão dos policiais, esse tiro pegou no capacete, né, de um dos bandidos, resvalou e um tiro atingiu o corpo de uma senhora, né, ao lado do abdômen, né, já na lateral. E essa pessoa está agora, né, sendo assistida no HUT. Foi recuperado, foi apreendido uma motocicleta que estava em poder dos bandidos. Foi recuperado todo o dinheiro, mais de 3 mil reais que foi roubado. E uma bala perdida, né? E como disse na reportagem a Gorete, a senhora atingida pela bala perdida teve ferimentos no tórax e no abdômen. Ontem mesmo ela passou por cirurgia no Hospital de Urgência de Teresina. O HUT não informou detalhes da paciente após o procedimento cirúrgico.